É um canal. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar. A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. A criação de minhocas para a produção de humus está ganhando o interesse de grandes produtores. Em Tremembé, um deles deixou de comprar adubo depois que aderiu a essa criação. O Aras Jupeti desenvolve há anos a produção de leite e a criação de cavalos da raça árabe. Ultimamente, a propriedade está com um novo tipo de criação, a minhoca californiana. Dito, por que surgiu a ideia de se fazer um minhocário numa fazenda que é de leite, de criação de cavalos? É para um aproveitamento melhor do esterco, né, da matéria orgânica que se produz na fazenda. É, antes do minhocário, logicamente, a gente aproveitava o esterco nas capineiras. Mas com a ideia do minhocário, a produção, o rendimento nas capineiras, na recuperação de piquetes, é bem melhor. Então, tem uma diferença muito, muito grande, né? Como que é o processo de manejo do minhocário? Bem, o manejo é o seguinte. Uma vez coletado o esterco no curral, ele sobe, vem aqui para cima, ele é colocado no canteiro, ele verde, cru, ele passa por um processo de compostagem, que você vai molhar, mexer o esterco a cada 2 dias. Num período de uns 15, 20 dias, você tem ele pronto para se colocar a minhoca. Uma vez que ele já atingiu a temperatura ideal e a umidade ideal para se colocar a minhoca, você coloca, espalha as minhocas por igual no canteiro e deixa, cobre e deixa ali por um período de 50 dias, tá? É, quando esse esterco já estiver pronto para se coletar, você coloca uns saquinhos com iscas para fazer a captura das minhocas para você transportar para um outro canteiro, tá? Uma vez que você tirou as minhocas, transportou para um outro canteiro, a minhoca ela trabalha em sistema de camadas, ela vem fazendo de cima para baixo. Então você faz a coleta do humus também por camadas, de cima para baixo. Você rastela o canteiro, tira aquele humus que está por cima. A minhoca não gosta de sol, então você revirando o canteiro, logicamente que fica alguma coisa de minhoca. Ela vai descendo e você vai tirando por camadas. Depois que coletamos o humus, ele é ensacado, se leva para um depósito, né, onde ele é peneirado e logicamente a gente peneira o que vai à venda. O que nós vamos utilizar aqui dentro da fazenda, a gente já faz a coleta direto do canteiro para dentro do trator ou da carroça e já leva direto para o campo. É uma questão de simplificar o manejo e de custo. Dito, todo esse trabalho com as minhocas é feito só aqui nos canteiros? Não, existe uma que nós chamamos de maternidade, né? Que a gente coloca em umas minhocas para reprodução. Porque nesse manejo da minhoca, você perde muito, tem o problema da fuga, então você tem uma perca muito grande de minhoca. Então você tem que ir recompondo essas minhocas. Então a gente usa esse sistema de maternidade, que é para você sempre manter um certo número de minhocas dentro do minhocário. E o que tem de diferente nesse sistema? Esse sistema, você tem umas caixas com esterco, porque a minhoca, para nível de produção de humus, você se coloca em média de 5 litros por metro quadrado. E a nível de reprodução, você coloca 1 litro por metro quadrado. Então, dentro da maternidade, a gente coloca 1 litro de minhoca e deixa por um período aí de 40 dias só para reprodução. Dito, e você acha que esse sistema é viável para um produtor para melhorar a produção dele? Sim, é um produto que você tem na própria fazenda, né? Então você recicla esse produto e você economiza. Você tem um produto de boa qualidade e na hora de uma plantação de um milho, de um sorgo, você vai ter um custo bem menor na sua plantação.
O minhocário do Aras tem 13 canteiros com 10 metros quadrados cada um. A produção chega a 50 toneladas de humus por mês. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar. A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural.